Mas malta, como é que é? Estou aqui no meu deserto, margem sul é deserto, estou aqui na minha reta underground, onde eu faço muitas filmagens, no deserto, na Alemanha. Estou aqui com o meu Punto GT, e porquê? Este vai ser o vídeo que vai sair antes da tour. Nós ficámos responsáveis, cada um com o seu canal, de fazer um género de uns preparativos, de preparar o carro, dizer como é que o carro foi preparado para a viagem, mostrar alguns dos preparativos, algumas das paródias que vão ser feitas, não podemos dizer todas, senão uns vão ver as paródias dos outros e depois perde a piada. Mas o que é que eu vos tenho a dizer do carro? O carro foi para o E-Blaze, fez a revisão toda, porque a seguir ao track day o carro não andou mais, eu não tive tempo. Deixei lá, fiz a revisão, óleos, filtros, tudo à maneira para preparar para a tour. Eu queria levar já as jantes montadas e a linha de escape arranjada. Tanto esta linha de escape como estas jantes e estes pneus foi meio a correr para eu conseguir fazer o último track day, porque estava a chegar o track day e o carro não estava acabado, e para fazer ainda uma linha de escape mesmo bacana, andar à caça de pneus para as outras jantes, o carro estava em Aveiro, as jantes estavam no barreiro, até rima Aveiro, barreiro, hã? Como você é burro, que coisa absurda, isso aí que você disse é tudo burrice. Não deu, então isto foi um remendo que a gente fez para para poder andar com o carro no track day. Mas eu esta semana queria ter posto as outras jantes e feito uma linha de escape nova, definitiva, mas não consegui meter férias do meu trabalho, tive que trabalhar a semana toda, pá, não consegui fazer nada. Então o carro vai assim para a tour e seja o que Deus quiser. Já avisei que vai dar merda isso. Depois, logo ponho as outras jantes, logo faço um downpipe mesmo bacana, com uma linha mesmo bacana, para ficar definitivo, para o carro ficar pronto para o sorteio. Lembrando que este carro vai ser o carro que vai ser sorteado na Autoparts. Autoparts, 15€ em compras, dá uma rifa, 30 dá duas, e assim sucessivamente, e no final do ano a gente vamos oferecer. Agora, vou-vos mostrar algumas das coisas que eu vou levar para a tour. Venham comigo. Bora, caralho, você quer ver essa porra, velho? E já estou aqui atrás. Cada um ficou responsável de pedir apoios a marcas, o que é que seja, para preparar a sua tour, como vamos ter um budget reduzido, cada um desenrasca-se à sua maneira, com apoios, patrocínios, o que quer que seja. Eu, um dos meus principais, ou uma das minhas principais preocupações é a comida, que eu tenho a mania que sou fitness, quero é ter formas e tal, e coisa e tal. Que bodybuilder, porra! Então, eles vão dar um budget reduzido para gasolina, para comida, para as refeições, para aguinhas, os suminhos, etc. O geladinho, de vez em quando. Então, eu falei com a Prozis, que é um dos meus patrocinadores, e disse: amigos, vou fazer esta tour assim, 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 como é que é? Querem enviar marmita para a gente, comidinha para a gente, proteínas, o que quer que seja? E eles: olha, comida não podemos enviar, aquelas refeições feitas, porque se estraga, mas vamos enviar umas coisas para vocês poderem comer durante a tour. Mas eu não sei o que é que está ali dentro, nem eu, nem eles. De certeza que está a proteínas, deve estar umas barrinhas, ou seja, se for então proteínas de ovo, aqueles meninos não estão habituados a beber proteínas de ovo, a albumina, vai ser com cada rater que até estala. Eu estou sentindo uma treta! Eu não tenho certeza se vem ali shakers não, como tal, pedi apoio à Station, agora vamos à Station, que nos enviou aqui shakers, este é o meu, que é o maior, é o grande. Este é o do João, que é preto, e este é o do Hugo, que é verdinho, é tipo florzinha, é para o Hugo. Boiola! Pedi aqui uns shakers para os homens poderem beber a proteína, estes são aqueles shakers da Blender Bottle, BPA Free, são genuínos, essas coisas todas, para não deixar aqueles resíduos de plástico, porque depois faz cancro, essas coisas todas. São shakers de qualidade. E uma novidade que a Station me apresentou, a DC, que vocês sabem quem é, quer apostar num youtuber auto em Portugal para vestir os grifes deles. Ou seja, eu vou ser o Ken Block da Tuga. Quem mais em Portugal com canal de carros podia ser o Ken Block da Tuga? Quem é o gostosão daqui? Sou eu, sou eu, sou eu! Sou eu, sou eu, sou eu! Então, eu tenho aqui alguns grifes que vou levar para a tour, não posso mostrar todos, DC, não posso mostrar todos, senão vocês ficam a saber mais que eu, mas fiquem preparados, porque se houver assim uns travões de mão durante a tour e tal, é o Ken Block, é o Ken Block, o Ken Block pode. O que é que eu vou levar mais? Como o Hugo tem um carro lento,
Eu tenho aqui esta caixita, que eu até já fiz vídeo dela em tempos, que tem coisa para encher as rodas, tem cabos de bateria, tem uma chave, colete, triângulo, fusíveis, resumindo, um kit que pode dar jeito. Mas o que vai dar mesmo jeito vai ser esta cinta, que eu vou pôr aqui e vou esticar e vou puxar o rally. Porque o rally não vai ter força para me acompanhar, então eu puxo com a cinta e pode ser que ele veja pela primeira vez aquilo a passar os 180, que aquilo é uma desgraça. Caralho, o maluco é brabo! Porra! Se ainda assim eu não consegui passar, pá, eu também levo aqui, como é que eu sou um gajo porreiro, sou um gajo muito porreiro, levo aqui um filtro de ar com a respectiva tubagem, pá, e a gente no instantinho lhe põe um filtrozinho, põe-lhe ali mais 4 ou 5 cavalinhos, tira-lhe um bocadinho mais de binário em baixas, puxa mais ar, pode ser que aquilo desemborre, pá, eu tenho que ajudar o rapaz, senão quando eu chegar ao norte, ainda o gajo não saiu daqui da Expo, que é onde a gente vai balar, é, desceu a rua, eu estou no norte e ele desceu a rua. Vou levar aqui o meu capacete da banha, da Vespa, que a gente pode fazer umas races, então vou precisar do capacete. Tenho aqui a bequinha de óleo, a bequinha de líquido, faz parte para a viagem, manter o carro a nível. E depois tenho aqui mais uma coisa, porque o Hugo vai se perder, então eu vou ter que chamar muitas vezes por Hugo e dizer: Hugo, tu despacha-te senão nunca mais me vês, tu despacha-te senão nunca mais me vês. Tive que arranjar assim um megafone, porque ele vai estar tão longe que para me ouvir eu tenho que falar muito alto. E só mesmo para meter nojo, eu até já gravei aqui um áudio pré-definido para ir o caminho todo assim. Hugo, o teu carro não caga nem anda. Hugo, o teu carro não caga nem anda. Outra vez. Hugo, o teu carro não caga nem anda. Hugo, o teu carro não caga nem anda. Foda-se, foda-se, foda-se. Prontos. Como o carro dele não caga nem anda, eu até lhe vou abanar as portas do ponto GT, comprei o megafone para que ele saiba onde é que eu ando. Agora, estas são algumas das coisas que eu vou levar, algumas das paródias, mas as principais estão guardadas. Agora, vamos ver lá dentro o que é que eu vou levar para finalizar o vídeo. Bora! Bora! Hora do show, porra! Pois é, malta, aqui dentro uma das coisas que o João mencionou foi que o carro do Yuri e do Hugo não tem AC, eles vão passar mal e eu vou ali no Clio, tem AC e tal. Pois é, meus amigos, conversor de corrente, ventoinha e ó para isto. E se tiver muito calor, velocidade 2. Se tiver ainda mais calor, velocidade 3. Oh, velocidade tufão. Eu acho que calor não vou ter. Quem vai ter calor sim vai ser o Hugo, que ele não vai ter aqui um sistema de refrigeração destes. E o que é que eu vou levar para o Hugo? Porque o Hugo vai chegar ao pé de mim e cheirar mal. Então o que é que eu comprei para o Hugo? Isto não, não está a ser paga, hein? Mas eu comprei para o Hugo um axezinho, que é para assim que saímos do carro, tem que besuntar o homem com um axe, porque senão vai ser um piveta a cavalo o resto. Bem, já não, senão vai ser um piveta a cavalo o resto da tour. Ou seja, assim que o Hugo sair do carro. Axe com fartura! Malta, e foi isto que eu tive para vos dizer. Deixa-me só ligar o meu sistema de refrigeração. O meu AC. Isto é o meu AC. Para me refrescar. Foi isto, eu agora não vou levar isto aqui, né? Porque aqui vai a câmara. Vou pôr isto assim de lado, a dar para mim, pá, devo inclinar assim, estão a ver, ponho assim, fica aqui que é um espetáculo e vai-me dar um fresquinho mesmo bacana para a viagem. Malta, apoiem isto, que isto vai ser um projeto giro, fiquem bem, subscrevam, na descrição eu vou deixar os links todos da malta que me está a apoiar, a Prozis, a Station, pá, eu acho que vocês deviam também consultar pelo menos o site deles, pá, com respeito ao apoio que eles nos dão, porque não é qualquer empresa que apoia assim youtubers tão pequeninos como eu, o Hugo, o João. Pá, os grandes eles apoiam, os pequeninos não querem se saber. E estas marcas estão a apoiar em nós, estão a apostar em nós, estão-nos a apoiar assim aqui. E eu acho que vale a pena. Malta, obrigado. Espero que isto corra bem, ou não. Fiquem bem. Pega. Ah, bom.